Este programa é livre para todos os públicos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Viva Jesus! Viva! Eu quero acolher você que está no Rincão do Meu Senhor. Pode aplaudir um ao outro. E quero acolher você que está em casa. É a noite oracional. Livrai-nos do mal. Já convido você a levantar a sua mão direita, voltando o seu olhar para a imagem de São Bento, que está aqui conosco, e juntos vamos consagrar essa noite de oração, de bênção, de unção. Reza junto comigo: a cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia, retira-te Satanás, nunca me aconselhe coisas vãs, é mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo os teus venenos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Já no início desta noite de oração, desça sobre você a bênção do Deus que é Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Boa noite, Ironi. Boa noite, Padre Bruno. Boa noite, Márcio, Ana, Thiago, Xanda. Boa noite, povo lindo! Boa noite, Alexandra. Boa noite, Padre Bruno. Boa noite, Rincão do Meu Senhor. Boa noite, Brasil e todo mundo que está preparado para essa noite oracional. Boa noite, Márcio Todeschini. Seja bem-vindo, meu irmão. Boa noite, Padre Bruno. Boa noite, povo de Deus. Que bom que nós estamos reunidos para bendizermos o nome do nosso Senhor, que é poderoso. Amém? Amém. Boa noite, Aninha, Ana Lúcia. Boa noite, povo lindo. Fogo do Espírito Santo para nós. Boa noite, Tiago Tomé. Sua bênção, Padre Bruno. Boa noite, povo de Deus. Uma linda noite oracional, livrai-nos do mal. Boa noite, Brasil. Boa noite. Levanta as tuas mãos e vamos proclamar isso na autoridade. Proclamando para o mundo ouvir: a cruz sagrada seja minha luz. Cantemos com autoridade. Levanta os braços, com toda unção, nas palmas. Canta, Brasil! Segura, vai na pausa. Já, já. Reza, povo de Deus. Força de Deus para nós está na cruz do Senhor. O poder de Deus vem a nós pela cruz do Senhor. Aquele que acreditar, este será salvo. Aquele que olhar para a cruz, alcançará sua vitória. Braços erguidos, a cruz sagrada seja a minha luz sobre todo mal. Venceu Jesus, venceu Jesus. A cruz sagrada seja a todo mal, venceu Jesus. A força de Deus para nós está na cruz. Erga seus braços em nome de Jesus. Erga a cruz, livrai-nos do mal. O poder de Deus vem a nós pela cruz. Olha para a cruz e canta: aquele que acreditar, este será salvo. Aquele que olhar para a cruz alcançará sua vitória. Canta isso, canção nova. A cruz sagrada seja a minha luz sobre todo mal, sobre todo
Jesus. Segura a bateria. Quero ver você. A cruz. Sobre todo o mal, sobre todo venceu. Mais uma vez você, a cruz sagrada, a cruz sagrada seja a minha. Sobre todo o mal, venceu Jesus, venceu. Ironia, reza para nós. Cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. É mal que tu nos ofereces. Bebe tu mesmo teu veneno e sai agora da nossa vida, da nossa família, porque Jesus é o Senhor. Grita bem forte: Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor da minha vida, da minha vida, da minha família, da minha família, da nossa genealogia, da nossa genealogia. Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor. É o meu Salvador. É o meu Salvador. É o meu Libertador. É o meu Libertador. Venha o que vier. Venha o que vier. A tempestade. A tempestade. A doença. A doença. A miséria. A miséria. Eu. Em Jesus. Em Jesus. Sou mais que vencedor. Sou mais que vencedor. Por isso eu digo para o mundo ouvir. Por isso eu digo para o mundo ouvir. Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor. E eu já vejo Jesus como o Senhor da tua vida. Começa a orar no Espírito. Porque eu já vejo muralhas que estão caindo. Eu já posso ver numa dimensão espiritual. Jesus agindo naquela causa impossível da tua vida. A cruz sagrada sendo cravada no centro da tua casa. E muitos demônios colocando-se em retirada. Porque a glória de Deus sobre você, sobre sua família se manifestou. Oxalá. Reza, Alexandra. Eu quero pedir nessa oração que você escute com bastante atenção. O Senhor já coloca muito forte no meu coração agora que Ele está mudando as nossas sentenças. Uma sentença de dor para uma sentença de vitória. Uma sentença de derrota para uma sentença de vitória. O Senhor está mudando as tuas sentenças, as nossas sentenças, e esta é a palavra. Erga seus braços e diga: Senhor, Senhor, me dá a tua sentença de vitória. Me dá a tua sentença de vitória. Muda o curso da minha vida. Muda o curso da minha vida. Para o curso da tua vida. Para o curso da tua vida. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Xirila, erga seus braços. Tiago, Aninha, Márcio, cantemos com autoridade a cruz sagrada, com toda a força, com todo o poder, com toda a canção. A cruz sagrada seja a minha. Sobre todo mal, sobre todo mal, venceu, venceu Jesus. Quero ouvir você, a cruz. A cruz sagrada. Sobre todo mal, sobre todo mal, venceu, com toda autoridade agora, para terminar, a cruz sagrada. A cruz sagrada seja a minha luz. Sobre todo mal, venceu Jesus. E tenha certeza disso. O Senhor já venceu, pode aplaudir essa certeza. Quem é valente guerreiro aqui, diga eu. Não, depois de um dia abençoado, você que está em casa, acompanhou todo o dia de hoje, quem é valente guerreiro aqui, diga eu. Para você, com toda alegria e com toda unção, vamos lá, povo de Deus, valente guerreiro, com autoridade, em nome de Jesus. Bora lá. Tchau, tchau, nas palmas. Assim, assim, ó.
Valente guerreiro, levanta-te para a batalha. Levanta-te, valente guerreiro, levanta-te para levanta-te. Levanta-te, valente guerreiro, levanta-te para a batalha. Levanta-te, levanta-te, valente guerreiro, levanta-te para a batalha. O Senhor te convoca, o Senhor te convoca. Ele é a tua força, Ele é que te livra de todo mal, e te dá vitória. O Senhor te convoca, Ele é a tua Ele força, Ele que te livra de todo mal, Ele é que te livra de todo mal, e te dá vitória, e te dá vitória. Coração lá em cima. Grito de vitória, de novo. Levanta-te, valente guerreiro. Levanta-te, valente guerreiro. Levanta-te para a batalha. Levanta-te para a batalha. Levanta-te, valente guerreiro. Levanta-te para a batalha. O Senhor te convoca. O Senhor te convoca. Ele é a tua força. Ele é que te livra de todo mal e te dá vitória. E te dá vitória. O Senhor te convoca. Ele é a tua força. Ele é que te livra de todo mal e te dá vitória. Quando o leão rugir, nenhum mal vai resistir. Força como santo. Quando o leão rugir, nenhum mal vai resistir. O Senhor te convoca. Ele é a tua força. Ele que te livra. Ele é quem te livra de tudo e te dá vitória. E te dá vitória. O Senhor te convoca. Ele é a tua força. Ele é quem te livra de todo mal e te dá vitória. E te dá vitória. Assim, assim, ó. Levanta a mão direita. A mão direita. Eu quero ouvir assim, ó. Levanta-te, valente guerreiro. Assim, ó. Levanta-te, valente guerreiro. Marchando. Levanta-te para a batalha, mais forte. Levanta-te, valente guerreiro. Levanta-te, levanta-te para a quero batalha. Quero ouvir você. Levanta-te, valente guerreiro. Levanta-te, levanta-te para a batalha. Levanta-te, valente guerreiro. Levanta-te, levanta-te para a batalha. O Senhor te convoca. De todo mal e te dá vitória. O Senhor te convoca. Ele é a tua força. Ele é quem te livra de todo mal e te dá vitória. E te dá vitória. Reza na Lúcia. Pede
pede essa graça mesmo. Que somos convocados. Deixa o Senhor te levantar nessa batalha que você anda vivendo. Dentro da sua casa, na sua vida financeira, na sua saúde. Entrega agora a sua batalha ao Senhor, porque Ele quer te colocar de pé. Meu irmão e minha irmã, se põe de pé para a batalha. Ergue o seu braço bem alto e deixa o Senhor colocar no chão todo o abatimento da sua vida, toda a tristeza da sua vida, toda a mágoa da sua vida, todo o ódio. Deixa o Senhor colocar no chão, porque o Senhor quer nos levantar como valentes guerreiros, na certeza da vitória. Diga comigo: Jesus é a minha vitória. A cruz de Cristo é a minha vitória. Aqueles que têm a cruz, livrai-nos do mal. Tomem em sua mão o sinal de sua vitória e digam forte: a cruz de Cristo, a cruz de Cristo é a minha vitória, é a minha vitória, minha, minha e da minha família, e da minha família, minha, minha e de todos aqueles que amo, e de todos aqueles que eu amo. Eu proclamo nessa noite, eu proclamo nessa noite a vitória de Cristo, a vitória de Cristo. Deixo para trás, deixo para trás todo abatimento, todo abatimento, toda tristeza, toda tristeza, toda moleza, toda moleza, e me levanto como valente guerreiro, e me levanto como valente preparado para batalha, preparado para batalha. Pode aplaudir essa certeza, aplauda. Márcio, reza, meu filho, reza por nós. Nós nos refugiamos debaixo da cruz de nosso Senhor, porque a cruz é a nossa vitória, a cruz é a nossa certeza de céu. Por isso nós não renunciamos à cruz. Por isso nós amamos a Santa Cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu convido você a pegar a cruz e colocar no seu peito, porque o Senhor quer colocar agora um grande amor no seu coração, um grande amor pela cruz de Jesus. Os momentos de cruz, os momentos de tribulação, os momentos de combate espiritual, os momentos de batalha espiritual, serão vencidos pelo tamanho do amor que você tem pela cruz de Jesus, amém? Pelo tamanho do amor que você tem pela cruz de Jesus, amém? Então levante a sua cruz e diga: eu te amo, Jesus. Eu te amo, Jesus. E eu quero, Senhor, eu quero, Senhor, honrar, honrar a tua cruz, a tua cruz. Amém. Levanta os braços, valente guerreiro. Você está percebendo a canção? Escuta, é uma marcha. Pá, tchá, tchá. Quero ver esse rincão marchando. Esse lugar de tanta unção, de tantos encontros, de tanta libertação. Levanta a tua mão direita na autoridade e vai marchando. É o exército de Cristo, são os valentes guerreiros que assumem as suas limitações, mas têm a certeza de quem vem, de quem tem a força, é o Senhor. Reza, Tiago. Mantenha essa marcha assim. Enquanto nós rezávamos com essa canção, me vinha a palavra de Josué, capítulo 6, quando o povo marchava ao redor daquela muralha. E enquanto eles marchavam, o Senhor ia colocando ainda mais força no coração deles. Deixa eu perguntar para você: enquanto você marcha, assim como quando o povo marchava, o Senhor podia ter derrubado aquela muralha de Jericó na primeira volta, sim ou não? Podia ter derrubado na primeira volta, sim ou não? Sim. Sim. Mas o Senhor, a direção dele foi para que marchassem quantas vezes? Sete vezes. Então persevere. Continue, continue nessa marcha, porque enquanto você marcha, o Senhor te cura. Enquanto você marcha, o Senhor te liberta. Enquanto você marcha, o Senhor te levanta. Enquanto você marcha, é como se aquela muralha fosse amolecendo. É como se o inimigo fosse ficando pequeno, menor. Mas na verdade o inimigo não mudou, continua sendo o mesmo. O que mudou foi a sua confiança. O que mudou foi a sua esperança. O que mudou foi a sua experiência com esse Deus que te cura.
que te liberta, que te ergue. Então cantemos juntos enquanto marchamos. Libertação. Ou clama cura. Cura e libertação. Cura e libertação. Cura e libertação. Mais forte. Cura e libertação. Cura e libertação. Cura e libertação. Cura e libertação. O Senhor te convoca. O Senhor te convoca. Ele é a tua força. Ele é quem te livra de todo mal. E te dá a vitória. E te dá a vitória. O Senhor te convoca. Ele é a tua força. Ele é quem te livra de todo mal. E te dá a vitória. E te dá a vitória. Direita assim, fala assim: a cruz é sinal de vitória. A cruz é sinal de vitória. E é nessa certeza, certeza que eu posso dizer que sou um valente guerreiro. Que sou um valente guerreiro. Pode aplaudir Jesus. Pode aplaudir o Senhor. Você que está nos acompanhando agora pelo sistema Canção Nova de comunicação, nós estamos numa noite oracional. É o acampamento Livrai-nos do Mal, que já tem data para 2024, isso mesmo. 19, 20 e 21 de julho, nós esperamos por você. Vai ser um acampamento de bênção. E nessa noite oracional, uma palavra para a tua vida, que você tem que assumir. No Senhor, você vence. Fala assim: eu vencerei. Eu vencerei. Vence ou não vence, povo de Deus? Sim ou não? Sim. Quem é vencedor aqui, diga eu. Quem é vencedor, diga eu. Tiago, eu vencerei, cantemos. Pois para Deus nada é impossível. Vamos cantar. Mesmo quando? Mesmo quando as forças se vão e parece que tudo se perdeu, a visão não vê nada além, mas obedeço a voz da minha fé que diz: eu vencerei, eu vencerei. No Senhor eu vencerei. Confiante eu declaro, para Deus nada é impossível. Eu vencerei. No Senhor eu vencerei. Eu escolho acreditar que o milagre Ele fará. Oh, oh, nessa noite o milagre Ele fará. Mesmo quando Deus não faz do meu jeito e nem no meu tempo. Mesmo quando Deus não faz do meu jeito e no meu tempo, a obediência é o caminho. Me submeto, pois sei Deus tem o melhor pra mim. Pega seu braço. Eu vencerei. Eu vencerei. No Senhor eu vencerei. No Senhor eu vencerei. Confiante, para Deus nada é impossível. Para Deus nada é impossível. Eu vencerei. No Senhor eu vencerei. Eu escolho. Eu escolho acreditar que o milagre, que o milagre Ele fará. Pega seus braços. Pega seus braços, levante a cruz com autoridade, acredita, meu irmão. O milagre o Senhor fará. Eu glória nessa
nessa noite. Se você crê, se você tiver confiança no Senhor, você contemplará o seu milagre. Eu confio, eu confio no Senhor. Eu espero no Senhor. Eu confio no Senhor, meu Deus. Proclama isso. Eu confio. Eu confio no Senhor. Eu espero no Senhor e com Ele. E com Ele eu sei que vencerei. Eu vencerei. No Senhor eu vencerei. No Senhor eu vencerei. Confiante eu declaro, para Deus nada é impossível. Eu vencerei. No Senhor eu vencerei. Eu escolho acreditar que o milagre ele fará. Que o milagre ele fará. Eu vencerei. No Senhor eu vencerei. No Senhor eu vencerei. Confiante eu declaro, para Deus nada é impossível. Eu vencerei. No Senhor eu vencerei. Eu escolho acreditar que o milagre ele fará. Erga seus braços. Erga seus braços. Fala assim: eu escolho acreditar. Eu escolho acreditar. Eu me decido acreditar. Eu me decido acreditar. Um milagre. Um milagre. O Senhor fará. O Senhor fará. Qual é o milagre que você pede nessa noite? Pensa agora. Pensa no milagre. Você que está aqui no rincão, você que está em casa, qual é o milagre que você tanto espera? Deus cumpre as suas promessas. Ironi reza, pedindo essa graça, o milagre em nossa vida. Traz essa palavra de confirmação. Filhos e filhas, a imagem que Deus me dava, Ele colocou hoje o dedo no registro da tua vida e revogou todas as sentenças pronunciadas negativamente contra você. E Ele colocou o dedo na tua família e Ele quebrou todo o jugo maldito da tua casa, da tua família. Porque eu vencerei, nós venceremos, nossa família vencerá. E eu vi a mão do Senhor, desse mesmo dedo, Ele tocava no câncer e o câncer secava, desaparecia. Eu vi várias situações aonde o Senhor colocava a mão sobre pessoas em leitos de casa, de hospitais, já em estado vegetativo, e essas pessoas estavam levantando. Se você está acreditando, se você é um homem, uma mulher de fé, tome posse do teu milagre. Eu vi o Senhor arrancando câncer da tireoide. Você ou alguém da sua família que estava sofrendo, tome posse da graça. O milagre já aconteceu. Eu via o Senhor tocando agora sobre um jovem de 17 anos que sofreu um acidente, uma queda numa universidade, numa festa com os amigos, e esse jovem ficou paralítico. E eu estou determinando, esse jovem vai andar, porque o milagre o Senhor já realizou. E ao curar esse paralítico, Deus está tirando a paralisia da minha vida, da tua vida. Diga bem forte: eu vencerei. Eu vencerei. Porque Cristo venceu por mim. Porque Cristo venceu por mim. E a vitória de Cristo. E a vitória de Cristo. É a minha vitória. E eu preciso dizer isso. Muitas pessoas estavam se sentindo derrotadas, como que acorrentadas. E eu quero dizer para você: é mentira. O que o diabo disse foi quebrado. Levanta-te, valente guerreiro, porque você é vitorioso. Reza, Alexandra. Reza, Alexandra. Pega a mão da pessoa que está do seu lado. Você tem do seu lado um vencedor. Siri. Se você acreditar, o Senhor disse que nós faríamos obras maiores do que Ele. Se nós acreditássemos,
nós viríamos coisas extraordinárias, muito mais do que aquele povo viu. Erga a mão da pessoa que está do seu lado. Erga essa pessoa. Seja um soerguimento das suas enfermidades. Um soerguimento de toda situação de queda. Em nome de Jesus. Vence em nós, Senhor. Vence em nós, Senhor. Tiago proclama: eu vencerei. No Senhor está a nossa vitória. E você está aqui no braço de um vitorioso. Quero confirmar isso, Xanda. Essa palavra que o Ironi disse é muito forte. A palavra paralisia. Muitos, o Senhor não tem realizado milagres porque estão paralisados. E o Senhor me recordava que na sua palavra, nos evangelhos, quando a gente vê as curas que aconteciam, a cura do cego, ele começou a gritar: tem piedade de mim. Ele começou a gritar à distância. A mulher do fluxo de sangue correu para tocar na orla de Jesus. Tinha iniciativa. Teve iniciativa, teve ousadia de clamor. Enquanto a gente não for ousado, enquanto a gente ficar parado, paralisado, não tem milagre, meus irmãos. Só tem graça onde tem clamor. Só tem vitória onde tem essa unidade. Onde a gente começa a erguer a nossa casa, a nossa família. A gente quer vitória em casa, mas cada um no seu canto. O filho no quarto, a mãe na sala, o pai na cozinha, ou vice-versa. Cada um no seu cômodo, cada um no seu celular. Não tem vitória na família se não for assim como nós estamos agora. Então chega dessa paralisia. Chega dessa prostração. Essa palavra também, palavra prostração. O Senhor quer nos erguer. Para Ele nada é impossível. Então que o Senhor nos dê ousadia nessa noite. Eu sinto que é isso agora. Nós podemos orar clamando esse desejo, essa ousadia, Padre Bruno. Erga o braço do irmão. Rega o braço do irmão. Shrika da la bandara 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 la bandara. Ser curado nesta noite de toda paralisia. Shrika da la bandara la bandara la bandara. Canta, Tiago. Eu vencerei. Eu vencerei. Eu vencerei no Senhor. No Senhor eu vencerei. Confiante, confiante eu declaro. Para Deus nada é impossível. Eu vencerei no Senhor. No Senhor eu vencerei. Eu escolho acreditar que o milagre Ele fará. Que o milagre Ele fará. Eu vencerei. No Senhor eu vencerei, confiante eu declaro, para Deus nada é impossível. Eu vencerei no Senhor eu vencerei. Eu escolho acreditar que o milagre Ele fará, que o milagre Ele fará. Pode aplaudir a certeza do milagre na sua vida. Pode aplaudir Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. João, se tiver, dá luz aqui para o padre no ambão da palavra. O livrai-nos do mal é uma missão, é canção nova. É Padre Jonas Abib no sangue, com toda autoridade. É carisma, canção nova. Ao decorrer de todo este tempo, o Senhor foi nos dando várias palavras. Escuta essa palavra que está em Romanos capítulo 10. Em relação à justiça que vem da lei, Moisés escreve: quem cumprir essas coisas, por elas viverá. Mas quanto à justiça que vem da fé, diz a Escritura: não digas em teu coração quem subirá no céu,
quem disser que para lá vai descer o Cristo? Ou quem descerá o abismo? Na realidade, o que diz a Escritura? A palavra está perto de ti, em tua boca, em teu coração. Essa palavra é a palavra da fé que pregamos. Se, pois, com a tua boca confessares que Jesus é o Senhor, e no teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Diz a palavra, é crendo no coração que se alcança a justiça, e é confessando com a boca que se consegue a salvação, pois está escrito, todo aquele que nele crer não passará vergonha. Portanto, não há diferença entre judeus e grego, todos têm o mesmo Senhor, que é generoso para com todos os que invocam. De fato, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fala assim, Jesus. Jesus. Fala com autoridade, Jesus. Jesus. Eu proclamo o teu nome nessa noite. Eu proclamo o teu nome nessa noite. E com toda a ousadia. E com toda a ousadia. Eu quero proclamar. Eu quero proclamar. O teu nome poderoso. O teu nome poderoso. Jesus. Jesus. Pode aplaudir o nome do Senhor. Vamos cantar isso pelo nome de Jesus. Cantemos juntos. Nas palmas. Quero ver lá em cima. É o rincão do meu Senhor. É a canção nova. Essa é a homenagem que eu quero fazer ao meu querido pai, fundador Padre Jonas, o Michel Pentecostes. É muito simples de cantar e você sabe. O mar vai se abrir pelo nome, a igreja atravessar pelo nome, de pés enxutos vão estar pelo nome, pelo nome de Jesus. As muralhas vão cair pelo nome, o inferno estremecer pelo nome, todo mal vai sucumbir pelo nome, pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus. Ergue os braços, é o nome poderoso, pelo nome de Jesus. Canta igreja, canta igreja, canta igreja, uma nova canção, uma nova canção. Recebe nessa noite no poder do Espírito, e recebe no Espírito uma nova unção, uma nova unção. Eu disse, canta igreja, canta povo de Deus, canta igreja, uma nova canção, uma nova canção, uma canção nova. E recebe do Espírito uma nova unção, uma nova unção. Os milagres vão surgir pelo nome, o cego enxergar pelo nome, o paralítico vai andar pelo nome, pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus. O leproso vai sarar pelo nome, todo sangue estancar pelo nome. Lá em cima, Senhor, toda a igreja vai louvar pelo nome, pelo nome de quem? Canção nova, pelo nome de, eu disse, é o nome poderoso, o nome que está acima de todo nome, pelo nome de Jesus. Braços erguidos, eu quero ouvir todos juntos, canta igreja, uma nova canção.
uma nova canção. Uma canção nova que cura, que liberta e recebe do Espírito. Uma nova unção, uma nova unção. Eu quero ouvir você, braços erguidos, canta igreja, canta. Uma nova canção, uma canção nova, é um tributo ao Padre Jonas, e recebe uma nova unção, uma nova, todos juntos, canta igreja, eu quero ouvir, canta canção nova, canta igreja, uma nova canção, uma nova canção. Acredita nessa libertação nesta noite, que recebe do Espírito uma nova unção, uma nova unção. Ergue teus braços bem alto. Vamos proclamar esse nome poderoso. Jesus é o Senhor. Jesus Salvador. Jesus libertador. Jesus. É muito simples. Canta isso, Jesus. Jesus. Senhor da nossa vida, da tua família. Jesus. De todo o Brasil, da nossa história. Jesus. Reza na Lúcia. Reza. Senhor, Salvador e Libertador. Senhor, Salvador e Libertador. Sobre nossas famílias, Senhor, Salvador e Libertador. Sobre nossa história, Senhor, Salvador e Libertador. Sobre todas as nossas lembranças, Senhor, Salvador e Libertador. Sobre o nosso futuro, Senhor, Salvador e Libertador. Diga comigo, Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor. Eu proclamo o seu senhorio. Eu proclamo o seu senhorio. Acima de tudo em minha vida. Acima de tudo em minha vida. Acima de mim mesmo. Acima de mim mesmo. Acima dos meus planos. Acima dos meus planos. Jesus. Jesus. Acima dos meus sonhos. Acima dos meus sonhos. Jesus. Jesus. Acima do que me amedronta. Acima do que me amedronta. Jesus. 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 Cantemos o nome dele. Jesus. Jesus. Exalte o nome de Cristo nessa Jesus. Noite. Jesus. Jesus. É o Senhor da nossa vida. Jesus. Salvador e Libertador. Márcio. Jesus. Reza, Márcio, pela nossa família. Proclama isso. Nós proclamamos o nome de Jesus sobre toda a nossa casa. Sobre os matrimônios, sobre os nossos filhos e filhas, sobre a nossa árvore genealógica, sobre o nosso passado, o nosso presente, o nosso futuro, porque o nome de Jesus liberta. Eu convido você a dizer comigo: Jesus, Jesus, eu te consagro, eu te consagro o passado da minha família, o passado da minha família, que eu não tenho conhecimento, que eu não tenho conhecimento, tudo aquilo que foi feito, tudo aquilo que foi feito longe da tua presença, longe da tua presença, e que tem efeito sobre a minha casa, e que tem efeito sobre a minha casa, e que tem efeito sobre a minha casa, e que tem efeito sobre a minha casa. E eu declaro no teu nome, Jesus. Eu declaro no teu nome, Jesus. Que a minha casa,
que a minha casa. Pelo poder do teu sangue derramado na cruz. Pelo poder do teu sangue derramado na cruz. É liberta agora neste momento. É liberta agora neste momento. De todo jugo de maldição. De todo jugo de maldição. De todo jugo hereditário. De todo jugo hereditário. Pelo poder do teu nome, Jesus. Pelo poder do teu nome, Jesus. Eu consagro a ti, Jesus. Eu consagro a ti, Jesus. O presente. O presente. O momento atual. O momento atual. Da minha casa. Da minha casa. Da minha família. Da minha família. Da saúde daqueles que amam. Da saúde daqueles que eu amo. Porque Jesus. Porque Jesus. É o Senhor. É o Senhor. Da minha casa. Da minha casa. Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor. Da minha família. Da minha família. E eu consagro a ti, Senhor. E eu consagro a ti, Senhor. O futuro da minha família. O futuro da minha família. Confiando plenamente. Confiando plenamente. Na tua providência divina. Na tua providência divina. Diga comigo, obrigado, Senhor. Obrigado, bendito Senhor. Seja, Senhor. Bendito seja, louvado Senhor. Seja, Senhor. Louvado seja, Senhor. O teu santo nome. O teu santo agora nome. E para sempre. Agora e para sempre. Amém. Jesus, Jesus. Jesus é o Senhor. Jesus Salvador. Jesus Libertador. Quero ouvir agora. Jesus. Canta, igreja. Canta, igreja. Uma nova canção. Isso é canção nova no sangue. E recebe uma nova unção. Uma nova. Pra terminar, canta, igreja. Canta, Tiago. Canta, Ana. Canta, Márcio. Canta, igreja. Uma nova canção. Recebe o Espírito, uma nova unção. Repita assim comigo: Jesus é o meu Senhor. Jesus é o meu. Jesus é o meu Salvador. Jesus é o meu. Jesus é o meu Libertador. Jesus é o pode ser mais forte. Da minha vida ele é o Senhor. Da minha vida ele é o Senhor. Tá fraco demais. Da minha vida ele é o Senhor. Da minha vida ele é o Senhor. Da minha casa ele é o Senhor. Da minha casa ele é o Senhor. Da minha família. Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor. Pode aplaudir essa certeza. Vai, Aninha. Vai, Tiago. Vai, Márcio. A gente vai cantar. Senhor, Salvador e Libertador. Oh, glória. Pode aplaudir Jesus mais uma vez. É canção de unção e de poder. Alegria. Graça lá em cima, sim. Da minha vida, ele é o Senhor. Da minha vida, ele é o Senhor. Da minha casa, ele é o Senhor. Da minha família, Jesus. Jesus é o Senhor. Se a tempestade vem, ele é o Senhor. Se a cruz pesar, ele é o Senhor. Em meio às batalhas, Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor. O Salvador. O Salvador. O Libertador. Incomparável. Incomparável. É o nome de Jesus. É o nome de Jesus. Canta, igreja. Senhor, Jesus é o nome de
minha casa, Ele é o Senhor da minha família. Jesus é o Senhor. Se a tempestade vem, Ele é o Senhor. Se a cruz pesar mais, se a cruz pesar, Ele é o Senhor. Em meio às batalhas, em meio às batalhas, eu quero ouvir Jesus. Jesus canta, é o forte, Senhor. Braços erguidos, Jesus é o Senhor, o Salvador, o libertador. Incomparável, canção nova. Incomparável. É o nome de Jesus. É o nome de Jesus. Senhor, Salvador, libertador, canta forte. Jesus. Seus braços, erga a cruz e livrai-nos do mal. Repete comigo assim: Senhor Jesus, pelo poder do teu nome, eu proclamo nessa noite, Senhor, Salvador, Libertador, Senhor, Salvador, Libertador, Senhor, Salvador, Libertador. Canta, Aninha. Senhor, Salvador, Libertador, cantemos assim, essa palavra autoridade, Senhor. Senhor, Salvador e Libertador. Senhor, Salvador. Senhor, Salvador e Libertador. Todos juntos, Senhor. Senhor, Salvador e Libertador. Senhor, Salvador. Senhor, Salvador. Senhor, é o Senhor, o Salvador, o Libertador, incomparável. É o nome poderoso, é o nome de Jesus. Senhor, Salvador, Libertador da nossa família, Jesus. O Senhor, o Salvador, o Libertador, incomparável, incomparável. É o nome, é o nome. Erga seus braços, Jesus, mais uma vez, e mais uma vez repita: Senhor Jesus, Senhor Jesus, pelo poder do teu nome, pelo sangue derramado na cruz, eu renuncio nesta noite sempre toda a palavra maldita lançada sobre mim e a minha família. Eu renuncio ao medo, à inveja, à depressão, a todo o espírito divisor. Eu renuncio a Satanás e digo: saia da minha vida. Porque Jesus é o meu Senhor, Senhor do meu coração, Senhor da minha família. Ironia, Alexandra reza pedindo a libertação das nossas famílias. Reza, Ironia. Senhor amado, recebe agora cada família. E eu quero dizer para você: se Jesus libertou a filha daquela cananeia, hoje o Senhor liberta o teu filho e a tua filha. É só você acreditar. Se Jesus entrou na casa de Pedro e curou a sua sogra, e ela imediatamente começou a servir ao Senhor, Deus está curando todos os enfermos da tua família, e eles servirão ao Senhor. Se Jesus entrou na casa de Jairo e disse àquela menina que estava morta: Talita cumen, menina, levanta. Eu quero dizer para você, pode acreditar,
Se tiver alguém morto espiritualmente na sua casa, ou já em estado de morte física, essa pessoa vai levantar, porque Jesus está visitando a tua casa, a tua família. Se você crê, diga: Jesus é o Senhor da minha família. E eu vejo o Senhor rasgando processos. Pessoas que há anos se arrastavam na família, na miséria, por processos na justiça, por falência, por atos que cometeram errados e não tinham se arrependido, e você e sua casa viviam na penúria, o Senhor está revogando, rasgando esses processos e derramando sobre você, sua família, uma unção de restituição. É isso, Alexandre. Reza, Alexandra. É isso mesmo, Mironi. Eu quero pedir um pouquinho mais baixo a minha voz, você já está vendo. Mas eu quero pedir uma atitude profética. A nossa batalha final entre a família, o matrimônio e Satanás. Todos nós temos uma família. Nós nascemos e somos frutos do encontro de um matrimônio que deu certo, ou de um matrimônio ferido. Então, em nome de Jesus, quem são os casais que estão aqui, estão juntos, casais? Juntem-se, pegue as suas mãos em comunidade, dê as mãos, casais. Nós vamos estender nossas mãos sobre todos os casais e vamos pedir a libertação sobre essa família, sobre o matrimônio deles, sobre o seu matrimônio. Quem deixou o marido em casa, levante a mão. Muita gente. Nós vamos rezar pelo seu matrimônio. Quem passa dificuldade no matrimônio, levante a mão. Clamemos ao Senhor juntos. É uma batalha da família. A família sofre ataques de Satanás, com ideologias, com a prostituição, com o alcoolismo, com a mentira. E nós proclamamos sobre você: erga a sua aliança. Proclama a libertação sobre o matrimônio. Sim. Eu quero determinar em nome de Jesus que todo o espírito mau, que todo o demônio maldito que se levantou contra a tua vida conjugal, contra o teu cônjuge, contra o teu matrimônio, que esse demônio seja exorcizado agora no sangue de Jesus, e que você encontre a paz, encontre a felicidade. Eu determino em nome de Jesus, tudo que era miséria na vida conjugal seja desfeito agora no sangue do Senhor. Seja quebrado agora toda palavra maldita pronunciada contra você, contra a tua vida conjugal, e que o teu matrimônio seja restaurado. Mas eu quero liberar uma palavra de profecia. Padre Gabriel Amor nos ensinou algo muito importante que muitas vezes vocês não prestam atenção. Mãe, não desista de orar pelo teu filho e pela tua filha. Se existe algo mais poderoso do que o exorcismo, algo que se aproxima do amor de Deus, que é a cura das curas, o milagre dos milagres para toda a humanidade, é o amor da mãe. Padre Gabriele dizia que sempre quando ele ia atender um exorcismo, ele chamava a mãe, e ele começava aquele exorcismo com a mãe perto, e ele sabia que na hora que o demônio se levantava furioso, bastava a mãe dizer: filho, filha, eu te amo, eu dou minha vida por você, e aquele filho, aquela filha, era liberto das garras de Satanás. Mãe, não desista do teu filho, não desista da tua filha, porque hoje o Senhor está restaurando a tua família, e o teu amor é um bombardeio para o inferno. E você, mãe, escreva o que eu estou te dizendo: não perderá o teu filho e a tua filha para Satanás. Muito pelo contrário, Deus te deu autoridade. Amém, para Senhor, quebrar o domínio que Satanás exercia sobre teu filho e tua filha. Mãe, diga glória a Deus. Não desista da sua família, não desista do seu matrimônio. Nós estamos em combate, nós estamos em guerra,
E nós somos católicos, apostólicos, romanos. Nós somos de uma família de Jesus, Maria e José. Então nós queremos pedir a São José e a Nossa Senhora os terrores dos demônios, que faça bater em retirada desses matrimônios e de cada um dos nossos lares. Você que está aqui, você que está em casa, saia toda espécie de espírito de prostituição e adultério, amém, Jesus, de alcoolização. Saia toda a fraqueza interior da mulher que pensava em desistir. Você não vai desistir, porque não é vontade de Deus. Sobre toda a nossa família, erga seus braços. Jesus é o Senhor. Erga seus braços. Repita comigo: Jesus é o meu Senhor. Mais forte, igreja: Jesus é o meu Senhor. Jesus é o meu Salvador. Jesus é o meu Libertador. Da minha vida, Ele é o Senhor. Da minha casa, Ele é o Senhor. Da minha família, Ele é o Senhor. Mais uma vez, da minha vida, Ele é o Senhor. Da minha casa, Jesus é o Senhor. Da minha família, Ele é o Senhor. Ele é Senhor, Salvador, Libertador. Senhor, Salvador, Libertador. Senhor, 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 Salvador e Libertador. Nas palmas, sim. Lá em cima, já. Quero ouvir canção nova, todo mundo. Pode ser mais forte, mais forte. Senhor, eu não tô vendo todo mundo. Segura a bateria, quero ouvir suas palmas. Lá em cima, lá em cima. Nada de preguiça, é o exército do Senhor. Senhor, Senhor Salvador e Libertador. Senhor Salvador, Senhor Salvador e Libertador. Jesus, Jesus é o Senhor, é o Senhor, o Salvador, o Salvador, o Libertador. Se compara ao nome de Jesus. É o nome de Jesus. Eu quero ouvir, Ana. Eu quero ouvir você. Braços erguidos. Jesus. Jesus. Esses dias no ginásio. Com essa palavra incomparável? Acende a luz do seu celular. Eu ia pedir agora. Eu ia pedir para pegar o seu telefone. Isso lá. Acende, acende. Pega o meu. Mas abaixa. É a lanterna do telefone. Mas abaixa. Acende, mas deixa lá embaixo. Esconde a luz. Porque onde a luz de Cristo é proclamada, as trevas fogem. Incomparável. De novo, de novo, de novo. Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Esconde toda a luz. Peraí. Esconde. Um, dois, três. Incomparável. Segura. É o nome de Jesus. Tá lindo demais. Deixa a luz de Cristo entrar. Preciso dizer isso. Tudo isso que estamos vivendo é por graça do Espírito Santo de Deus. Aplauda o Espírito Santo de Deus com autoridade. Pode aplaudir o Espírito Santo. Pode ser mais forte. E agora você ergue os seus braços e reza assim: Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis
e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Eu tenho falado para o Tiago, para a Ana, é bom que o Márcio saiba também isso. Há mais ou menos um ano o Senhor tem colocado isso no meu coração, dessas duas canções que nós vamos ministrar. Não sei o que Deus quer falar e quer fazer, mas eu sinto uma unção muito grande nessa canção. Coloca a mão no teu coração agora. A gente vai começar ouvindo assim, com a mão no coração, e a gente vai crescendo com todo o desejo do Espírito Santo. Vai dizendo: vem Espírito Santo, vem Espírito Santo, vem Espírito Santo, vem Espírito Santo, eu preciso de ti. Canta, Tiago, canta. Santo, ó, enche-nos Espírito Santo. Vem Espírito Santo de Deus, assim como a cruz. Quero ouvir todos juntos. Assim como a cruz. Suspira, suspira pelas águas. Assim, assim suspira. Espírito de Deus, Espírito, pode erguer seus braços agora. De Deus, erga seus braços, ergue teus braços, escuta a canção, suspira, canta forte, suspira pelas águas. Por ti. Suspira minha Espírito de Deus, braços Espírito erguidos, canção nova, pede com todo desejo, de ó, enche-me Espírito, ó, enche-me Espírito, ó, enche-me Espírito, ó, enche-me Espírito, ó, enche-me, ó, enche-me Espírito de Deus, ó, enche-me Espírito. Mais uma vez, Tiago, assim como a coça, vai Ana, vai Márcio, vai Tiago. Assim como a coça suspira pelas águas, assim suspira, assim suspira minha alma. Braços erguidos, ó, oh, enche-me Espírito, canta isso, ó, oh, enche-me Espírito, ó, oh, enche-me Espírito, ó, oh, enche-me Espírito, ó, oh, enche-me Espírito de Deus. Eu quero ouvir você, ó, oh, enche-me, ó, oh, enche-me, ó, oh, enche-me. E a gente canta, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo, inunda meu ser, inunda meu ser, inunda meu ser. Quem quer canta com desejo, quero sentir, quero sentir o amor do meu Senhor, do meu Senhor, do meu Senhor. Mais uma vez, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo de Deus, inunda meu ser, inunda meu ser. É
Pegue teus braços, canção nova. Inunda meu ser. Pode ser mais forte. Quero sentir. Quero sentir o amor do meu Senhor. Do meu Senhor. Do meu Senhor. Do meu Senhor. Pra poder perdoar meu irmão. Pra poder perdoar. Perdoar o meu irmão. Abrir meu coração e viver o pra sentir, canta forte, pra sentir a paz interior sobre o mal ser vencido. Alegrar-me em ti, pegue teus braços, ti. Inunda meu ser, inunda meu ser. Inunda meu ser, inunda meu ser. Ah, inunda meu ser. Inunda meu ser, inunda meu ser. Ah, inunda, inunda Senhor, meu ser. Inunda meu ser, inunda meu ser. Ah, inunda. Eu quero ouvir você, meu ser. Braços erguidos, Espírito Santo de Deus, Espírito. Pode ser mais forte, para o mundo ouvir, quero sentir. Quero sentir o amor do meu Senhor. Do meu Senhor. Do meu. Quero ouvir você agora, para poder perdoar. Solta a voz, para poder. Para poder perdoar. Abrir meu coração. E viver o amor. E viver. Pra sentir a paz interior, pra sentir a paz sobre o mal, alegrar-me, alegrar-me, alegrar-me em ti. Inunda, inunda meu ser, inunda Senhor, meu ser, inunda meu ser, inunda meu ser, inunda Senhor. Meu ser, restaura meu ser, restaura meu ser, restaura meu ser, cura meu ser, cura meu ser. Reza, Tiago, reza, Tiago. Pegue mais uma vez seus braços assim, deixa fluir o mover de Deus em nossas vidas. Sinta, sinta. Sinta o Espírito Santo te enchendo. Sinta a obra nova que o Senhor está fazendo em seu interior. Eu sinto mesmo como que fisicamente, eu sinto no meu próprio corpo como se um esquentamento. Eu confirmo. É um calor de Deus, é a unção de Deus. É o Espírito Santo nos enchendo, trabalhando em nós. Vou falar de forma pessoal, trabalhando em mim, mas trabalhando em você. Ore, ore, abra seus lábios agora com ousadia. O Espírito Santo é esse dínamo, percebe? O Espírito Santo é dinâmica. O Espírito Santo é um mover. O Espírito Santo é água que nos lava. O Espírito Santo é fogo que queima. O Espírito Santo é um vento que sopra. Então perceba, as imagens que nós temos, as revelações sobre o Espírito, elas são dinâmicas. Então deixa o Espírito Santo te mover. Ore, ore. Se você sente, balance o seu corpo agora sim, juntamente com o ministério. Pode entrar um pouquinho mais para a gente se soltar aqui nesse momento de unção. Livremente cante. Livremente experimente. O que o Senhor está fazendo em sua vida é uma obra nova. Construindo um homem novo. Construindo uma mulher nova. Deixa fluir. Reza ironia. Deixa fluir. Deixa fluir. Sim, Espírito Santo. Nós te pedimos uma unção nova. Não só uma canção nova, mas uma unção nova.
Solta a tua voz e deixa essa unção brotar. Deixa, vai. Vai dando volume na sua voz. Vai, empresta o ar do seu pulmão. O som, eu quero sentir. E para isso eu preciso me abrir. Abra-se a esse Pentecostes, a essa unção de carismas. Eu estou sentindo o meu corpo queimando. É impressionante a sintonia do Espírito. Você vai sentir uma experiência do céu. O céu desceu até nós. O céu nos envolveu. O céu já aconteceu. Solta a voz, solta. Rega seus braços. Sinta o fogo queimando. Rega seus braços. Rega seus braços, solta a sua voz. Ore, canta la xiria, la canta la bandara, la canta la xiria. Deixa fluir. Ore, canta la xiria, la canta la bandara, la bandara, la bandara, la bandara. Xiria la bandara, la bandara, la bandara. Deixa eu dizer, segura um pouquinho. Segura, depois você vai explodir. Eu me lembro disso por causa de irmão Senhor Jonas Abib. Eu voltei da Coreia e eu vim a Canção Nova para um acampamento. Irmão Senhor me chamou na sua casa e disse: conta para mim, como é que você chegou na Coreia? Quem te convidou? O que mais te marcou? E eu disse para o irmão Senhor: eu fui enviado pela igreja, e o que mais me marcou foi um gesto de amor do Espírito Santo. Quando eu entrei naquele ginásio em Seul, sem falar uma palavra e sem entender nada do que eles falavam, o ginásio todo fez esse gesto. E eles gritavam: Kaisaramandá. Vamos fazer juntos? Kaisaramandá. É na cabeça, não é no corpo não. Faz um coração em cima da cabeça assim, ó. Vai. Kaisaramandá. Grita isso. Kaisaramandá. De novo. Kaisaramandá. Você sabe o que quer dizer Kaisaramandá? Simplesmente eles estavam gritando para mim: eu te amo. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. É a linguagem do Espírito Santo. Ele é o amor. E essa linguagem o mundo precisa gritar. Vai de novo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. E agora seus braços. Xiria la mandara la yara la bandara la yara la bandara la. Rega seus braços. Vai, reza. Reza com autoridade. Xiri cantala bandarala bandarala bandarala. Inunda meu ser. Cantemos isso. Inunda meu ser. Inunda meu ser. Ai, inunda meu ser. Inunda meu ser. Inunda meu ser. Ai, inunda meu ser. Inunda meu ser. Inunda meu ser, ai, inunda meu ser. Inunda meu ser, inunda meu ser, ai, inunda meu ser. Pode aplaudir o Espírito Santo de Deus. Pode ser mais forte. Pode ser mais forte. Classificado aqui também, Padre Bruno. Viva o Padre Jonas! Viva! Melhor. Viva Mr. Pentecostes! Viva! Vamos aplaudir Jesus, é por ele que estamos aqui, pode aplaudir. Nós estamos chegando ao final. Quero só dizer para você que está em casa, aqui tá bom demais, tá ou não tá? Vem para cá você, amanhã temos um dia ainda lindo do congresso do acampamento Livrai-nos do Mal. E eu quero esperar por você. Alguém tem algo para pedir ao Senhor aqui? Sim ou não? Vocês já ouviram uma passagem que fala: pedi e recebereis, buscai e encontrareis, batei e vos será aberto? Mateus 7. Todo aquele que pede, recebe. Que busca, encontra. Que bate, abre. Quem acredita nas promessas de Deus, diga eu. Ei.
Então fala assim: Senhor Jesus, Senhor Jesus, que a tua promessa, que a tua promessa se cumpra na minha vida. Se cumpra na minha eu vida. Creio, Senhor. Eu creio, Senhor. Mas aumenta a minha fé. Mas aumenta a minha solta fé. Solta o povo de Deus. Vamos aplaudir Jesus. Se eu orar na alegria, vai povo de Deus, nas palmas. Tchá, tchá, tchá. Quero ver. Vamos lá, Ana. Uma promessa que quer, canta Tiago. Uma promessa que quer se cumprir. Ergue tua cruz, ergue a cruz e livrai-nos do mal. É o próprio Senhor quem diz: pedi e recebereis. Há uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. Em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz. É o próprio Senhor quem diz. Pedi e recebereis. Vai, Padre Bruno. Nem o mal irá resistir. Os mares irão se abrir. Quando a boca de Deus declarar o que na sua vida? Milagres nesse lugar. Eu quero ouvir o livrar-nos de mal cantando. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de Deus. Se eu orar, se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder. Mais uma vez, do início, do início. Há uma promessa que quer se cumprir, acredita. Há uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz, acredita. É o próprio Senhor quem diz, pedi. Receberei. Há uma promessa que quer se cumprir. Há uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz. Ergue teus braços. É o próprio Senhor quem diz. Ergue os braços. Pedi e receberei. Nenhum mal irá resistir. Os mares irão se abrir. Quando a boca de Deus declarar nessa noite milagres neste lugar. Eu quero ouvir você em casa. Se eu orar, se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão. Eu quero ouvir você. Se eu orar, se eu orar. Mais forte. Pode ser mais forte. Eu quero ouvir você. Se eu orar. Se eu orar, se eu clamar. Preste atenção. Livrai-nos do mal. Nenhum mal irá resistir. Os mares irão se abrir quando a boca de Deus declarar. Quero ouvir. Para estremecer, eu quero ouvir você. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus.
clamar as muralhas não resistirão ao poder. E você vai cantar, meu Deus, se eu orar, se eu orar. Erga a cruz. Se eu orar, não resistirão. Erga a sua cruz. Quero terminar ouvindo você. Segura o ministério. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de Deus. Mais forte. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder. Eu quero dizer isso para você nessa noite. Segura no teclado. É uma vida de oração. Eu quero louvar a Deus por essa noite oracional. Quero agradecer ao Sistema Canção Nova de Comunicação, a você, sócio evangelizador. É graças à tua contribuição. Agradeço toda a equipe do Departamento de Eventos, da TV, esse Ministério de Música. Vamos aplaudir esses meninos abençoados. Márcio Todeschini, muito obrigado, meu irmão. Ana, eu te amo. Tiago, obrigado, meu filho. Xanda, que está sem voz, I love you. Ironi, você dança demais. Gente. Obrigado, Brasil. Obrigado, Brasil. Levanta os braços e a gente vai terminar assim. O Senhor esteja convosco. Abençoa Deus Todo-Poderoso, Pai. Filho, Espírito Santo, amém. Se eu orar, se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de se meu orar, Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder.